Então, vamos jogar bola. Pintura. Opa, opa! É longe, filho, daqui lá. Pô, é novo desbloqueado. Tô um pouco grande. Ó! Ó, grava um pouco e depois você grava um pouco. Vai gravar na parada. Tá errado, tem que deixar pra mim assim, ó. Sim, ó. Tamo indo, tropa. Pro Campo Grande, por causa que ele deu a ideia. Ele não sei de nada, não. Deu a ideia de nós ir pro Campo Grande. É, aqui é o que? Isso aqui é pista? Com... Ah, tamo, sei lá. Pra mim é pista. Ah, não. Pista é mais aquele negócio lá, pô. Tá aqui, ó. Mas por que assim? Porque eu tava filmando assim, velho. Mas aí aqui tá de ponta a cabeça agora. Ah, depois nós vira então. Qual que é a diferença? Tamo na pista aqui, ó. Mó fita. O cara deu ideia aí, mano. E é isso, nós vai ir. Sol de 50 graus. Tamo morrendo. Tá bem que ele trouxe água. E é isso. E tu pisou no chiclete? Ah, saiu já. Tinha esticado só um pouquinho. Passar por outro lado aqui. Caminhada, mano. Tô suando. Certo. Suas ideias? Você que falou, vamos pro Campo Grande. Pra você ter ideia, amanhã passa no Pague Menos. No Pague Menos. Aí nós tá aqui. Lembra da última vez lá que você tinha falado? Falei pra você não vir. O Rogério caiu no meio da descida. Caso que minha pedaleira barrou no... Como é que fala? Travou no ar da frente dele. Aí depois, o que aconteceu mesmo? Ah, a corrente estourou antes disso.
Olha o impacto, mano. Olha o impacto. Pá, bateu. Ah, peraí. Grudou um carrapicho no meu pé. Filha da puta, mano. Voltamos. Chegamos aí, ó. Terminal Campo Grande. O Bob tá. Cê é louco. E vamos que vamos. Vamos, caralho. Bora, mesmo! Ih!